atividades, de eventos em que os nossos produtos, de excepcional qualidade são divulgados, são valorizados, são preservados. O que nós temos que fazer neste momento é aproveitar esta riqueza fantástica com que a natureza nos prendou e, para além das pessoas, é os nossos produtos de excelência. É isso que nós temos que valorizar. É o nosso azeite, é o nosso vinho, estão os nossos enchidos, são os nossos queijos, é o nosso mel, é o nosso porco, é o nosso borrego. Isto faz parte da nossa gastronomia, isto faz parte de Portugal, isto faz parte do Alentejo e isto faz parte de Sozelo. E este é o grande desafio que esta Confraria Gastronómica de Sozelo tem, mas que tem também todas as outras confrarias gastronómicas de Portugal. É preciso que nós possamos estar disponíveis. É preciso que nós possamos crer. É preciso que nós possamos acreditar. Juro promover e divulgar os produtos da terra e seus derivados. As sopas regionais e tradicionais do nosso concelho, os saberes e sabores da região. Os costumes e o traje regional. Obrigado, Sozelo. Depois disto vamos passar então à cerimónia de intronização de novos confrades, mas na qualidade de honra, confrades de honra. E como tal peço ao confrade-chefe, o Dr. Armando Varela, que faça então essa intronização. Vou começar então a chamar, e chamo já, a queijaria António Ganhão, salsicharia Lameirinha, a padaria Panicel, pastelaria Pá Doce, cooperativa de olivicultores de Cano, cooperativa de olivicultores de Sozelo, produtor de mel Humberto Pernão, Joaquim Francisco Charneca Pinto, Elisa Albano, Ana Maluco e Jorge Pereira. Olá,